oi lindona no vídeo de hoje trago para você um remédio poderoso para o seu cabelo que vai ajudar no crescimento então nesse vídeo vamos ter duas receitas para você adicionar na sua rotina de cuidado com o cabelo cabelo que sofre com alopécia queda cabelo que não cresce de jeito nenhum aproveita já me diga aí lindona quanto você quer que o seu cabelo cresça esse ano de 2023 para começar, a gente vai usar o ácido fólico de 5 miligramas, tá? O ácido fólico é esse comprimidinho aqui amarelo, Mais no mercado tem outros comprimidos com outras cores, mas é a mesma fórmula, tá, lindona? E vamos usar também vitamina E. A vitamina E, ela é maravilhosa, porque ela combate o ressecamento, estimula o crescimento do cabelo, além disso, é um forte condicionador então, ela é um forte aliado para quem aí quer tratar a queda de cabelo. Vamos adicionar também, vamos precisar, né? Claro, ter um shampoo aí da sua preferência. Eu peguei esse aqui da Palmolive, mas pode ser que você estiver na casa de vocês. Aqui, vou adicionar três comprimidos de ácido fólico. Amassei ele todinho, tá? Para ficar só o pozinho, como vocês estão vendo aqui no vídeo. Vou adicionar diretamente dentro do frasco do shampoo. Esse meu shampoo, ele tá em, ele tem cerca de 200 ml, ele tá pelo meio, tá, ele não tá cheio. Então, por isso que eu coloquei três comprimidos dentro do shampoo e adicionei duas cápsulas de vitamina E diretamente dentro do shampoo também. O Bebantol já é opcional. Coloquei um pouquinho só mesmo, mas se você quiser adicionar um óleo da sua preferência, como óleo de rícino, ou óleo de coco, você pode também adicionar umas 10 gotinhas que vai deixar o shampoo mais potente ainda. Vamos deixar descansar por 5 horas, tá? A segunda receita, já peguei aqui uma tigela aqui de vidro, só para vocês notarem mesmo o ingrediente, né? Verem. E vou adicionar... 100 ml de água quente. Já peguei minha folha mágica, que é a folha de eucalipto. Gente, a folha de eucalipto é maravilhosa. Vou adicionar também um punhado de hortelã. O hortelã ele deixa o couro cabeludo mais refrescante, combate a caspa de cabelo. Quem tá com muita caspa, ele ajuda bastante a reduzir. Né? E também um fungo, quem tem fungo no cabelo, é, gordura, aquela gordura da oleosidade também, ele ajuda a eliminar. E vou adicionar um pedacinho de pau de canela. Depois disso, eu vou dar uma mexidinha aí só mesmo para mergulhar o pozinho de canela. Vou deixar com a tampa aí, deixando aquela infusão, que eu sempre falo aqui para vocês que é muito bom. E vou deixar ele até esfriar. Se você não tiver esses ingredientes, você pode adicionar aquele que você tem em casa, tá? Fazer diferente, mas que tenha a mesma proposta de crescimento de cabelo, acabar com a queda. Depois que passou o tempo, eu venho passando pela peneira. E o legal é, que não fica escuro, tá? Fica um chá bem, assim, quase transparente. E o modo de uso, com o cabelo sujo, ó. Vocês podem ver que tô cheia de baby hair. Nascendo aí, gente. Meu cabelo tá imenso com essa receita caseira. Tá deixando meu cabelo muito comprido e cheio de baby hair Vou já adicionar aí, passando, borrifando por todo o couro cabeludo. Fazendo aquela massagem por cinco minutinhos. Pode massagear aí, gata. Esquece do que vocês têm aí. De problema em massagei o couro cabeludo, que é para o cabelo crescer em 2023, até lá no pé. Massagei aí, vou deixar de por uma hora, tá, Lindona? Todo o resultado vocês têm que deixar de uma hora que vocês vão ter um resultado muito top, tá? Depois de passar uma hora, venho lavando o meu cabelo em seguida, molha aí, tá, Lindona? E venha em seguida com o nosso shampoo que a gente preparou lá no início do vídeo. Passei aí na mão mesmo, só para fazer uma coisa mais bonita. E venho massageando todo o couro cabeludo com esse shampoo. Se vocês tiverem necessidade, vocês podem repetir a lavagem pela segunda vez com o shampoo, tá? Não tem problema nenhum. E vou massageando todo o couro cabeludo, puxo até pelo comprimento, tá? Só não pode esfregar, mas você pode puxar a espuma. Prendi aí o cabelo e vou deixar agir o shampoo por cinco minutinhos. Passou os cinco minutinhos, gata. Você enxagou e bem. Não precisa deixar resíduo de produto no cabelo, tá? Para evitar caspa, lindona. Depois vocês ficam falando que estão com caspa. Às vezes é resto de produto no couro cabeludo. E, gente, o legal é que com sete dias você já nota a diminuição da queda de cabelo. Então, você já começa a notar que diminui a queda, o cabelo já começa a nascer, você já nota aquele monte de cabelinho na frente, entendeu? O crescimento não é só no comprimento, você já nota aquele monte de baby hair na frente do, do da testa assim que nasce. Então é isso, essa receita vocês podem fazer toda semana. Use um shampoo frequente todos os dias ou três vezes na semana de acordo com a lavagem de cabelo de vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, Lindona, não se esqueçam de deixar o gostei e de comentar muito aqui. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!